o lendário Quetzal da Mesoamérica. O Quetzal leva o nome da lenda de Quetzalcóatl. Esta era uma divindade mesoamericana adorada do ano 1 a.C. até cerca de 1500 d.C. O nome Quetzalcóatl significa serpente emplumada em Nahuatl, idioma falado pelos astecas na América Central. Os quetzais são aves da família Trogonidae, gênero Pharomastrus, que habitam florestas tropicais ao redor do mundo. Ouça agora seu canto.